Como chovia muito, eu fui melhorando meu abrigo. Eu encontrei uma outra planta chamada sororoca. Hoje eu sei que o nome dela é sororoca, eu não sabia o nome dela. Eu chamava de bananeira que não dá banana. Porque ela era igual uma bananeira, velho. Só Só que não tinha banana. Caralho, que ódio! Foi de raiva que eu tinha, velho. Sério. Eu falei, puta, que essa porra não dá banana, cara? Só que a característica da folha era igual. Então ela é uma folha larga que parece Ela serve como telhado. Então, no final eu vi que ela podia me proteger da chuva. Aí eu começava a colocar ela. Então eu fui aprendendo. Fui aprendendo a lidar com medo. Fui aprendendo a lidar com ansiedade. Fui melhorando o abrigo. Fui melhorando a minha forma de fazer fogueira. Mas já tentou fazer fogueira com pau molhado, velho? Mano, eu nunca fiz uma fogueira. Jamais de pau molhado.